pessoal, tudo bem? Seguindo a nossa viagem aqui pelo Jalapão, paramos num lugar aqui que, meu Deus, mais um daqueles lugares que não dá vontade de ir embora. E, bom, as imagens vão falar por si mesmas, tá bom? Vou falar que esse lugar é um lugar bem bacana, é um lugar que dá pra acampar, não é camping, tá, galera? É um restaurante, cachoeira, tudo, mas dá pra acampar, né? Eles permitem acampar. A taxa para acampar hoje está em torno de R$30 por pessoa, tá? Não tem energia elétrica, sim, tipo, tem que puxar extensão, tá? No caso aí, a gente tinha uma extensão, quebrou o maior galhão, né? E bem legal o lugar aqui, bem legal. O lugar tem um puta de um banheiro bom, vai, um banheiro legal, duchas, né, para você tomar um banho depois da cachoeira. Caso queira fazer um day usage também, eles aceitam, claro, né, é um restaurante, né? Então as imagens vão falar por si, beleza? Mas antes de mais nada, já deixa aquele like, galera. Se você não é inscrito, se inscreva. Se já é inscrito, nosso muito obrigado. Vem com a gente em mais um atrativo aqui do Jalapão. Bora lá, galera!
isso aí, pessoal. Vou mostrar mais um pouquinho aqui do lugar, do Parque Encantado. Agora a gente tá indo ali com as duas senhoras ali. São as cozinheiras aqui do lugar, né? E elas convidaram a gente para tomar um banho ali no poção. O poço tem 9 metros de profundidade. O lugar, putz. Só que a água é meio escura, eu fiquei meio assim de entrar, mas vamos ver, né? O que vai acontecer aí. Vamos lá, vou mostrar para vocês a nossa arte aí. Olha! Olha que coisa boa! Aqui era o quê? Era um trampolim? Aqui o que era? Uma escada, né? Pra subir e pular, mas aí quebrou. Eita, mulher corajosa! Ah, ela foi lá no meio, aí me chamando. Ei, Luciana, eu vou nada! Ah, mas quando eu cheguei aqui, eu tinha um medo de pular dentro desse. Desse poço, hoje eu prefiro banhar aqui do que na cachoeira. Lá é fria, aqui nada. É? A água tá quentinha. Aí tem mais cachoeira lá pra cima. É menor, mas tem. Mas tem. Mas tem as cachoeiras lindas pra ali, ó. Ó. Ah, então isso continua? É pra enxergar a espuma. É, então. Isso que eu falei isso pra ele. Por que tem essa espuma? Tem um dia que Simone ficou. Se tem espuma, tem cachoeira. Como ah, é? Viu, né? Olha só. Subiu aí, que tipo um redondinho assim, ó. Dá pra nossa, coisa mais linda. Ai, que legal. Aí embaixo, já pode ir lá amanhã. Vai lá, Jana. Se tivesse não vinha até um pôr do sol aqui. Ia. Pois é. Eu vou fazer companhia daqui mesmo. Vem, então, Luciana. É igual eu falo, eu não vou fazer nada. Vem, Luciana. Tá boa? Tá uma delícia. Olha, não olhada pra frente não, tá assim. Hã? Olha a roinha onde é que ratou. Ah, eu fui aí, ó. Mas tem cobra aí? Já tem que aparecer alguma? Tem nada, não. Um dia que é tão visitado assim, pode passar alguma. Ah, é verdade. É, todo dia tem gente pulando. Tem uma vez mesmo que tinha um grupo de construídas, só mulher, não ia um carro. Assim, ela passou de mim. Aí elas chegaram, o dia ficou lá embaixo, né? E falou pra ela do portão, porque elas nem eram aqui. Disse que pulou e não alcançou o fundo. Eu falei, caramba. É muita coragem. É muita coragem ficar pulando no fundo ainda. Aí eu fiquei só escutando, corajosa. Eu nunca tinha pulado, né? Aí minha menina veio, foi a minha menina, né? A primeira vez que eu pulei, quando ela veio. Ou não, a gente terminou outra vez aqui. Teve todo mundo pulando. E a água aqui é diferente da de lá. Você pode ir lá, que lá é gelada, gelada. Lá, e aqui é mais quentinha. Pra mim tá fria. Lá embaixo entra um piano. Mas acho que tá aqui. Até o queimando mesmo. É calor, é frio demais. Mas a gente veio. As águas do Jalapão a gente achou bem mais quente, né, Junaína? Vocês não sabem que é água gelada. É mesmo. Lá cima, é mais quente. Nossa, a gente achou uma delícia. Tem lugar que a gente entra. Essa cachoeira mais fresquinha. Essa aqui é mais fresquinha. É. Mais gelada não. Gelada é lá da nossa terra, né, Márcio? Nossa, lá é? Nossa, lá é direto da geladeira. A cachoeira lá é direto da geladeira. Nossa. Aqui é se você sai já batendo queixo de frio. É. Como vai estar calor, você não vai bater o queixo, né? Vai refrescar, vamos dizer. Aqui parece que não refresca, né? Você sai e tem que entrar de novo. É, aqui é. É, então aqui não refresca. Agora aqui. Você pensa naquela cozinha, como a gente tá lá. Nossa Senhora, nossa parede quente. Hoje mesmo. Pessoal, eu não vou entrar no poço agora não, porque acabei de almoçar, né? Pode fazer mal, mas eu vou ali, ó, fazer digestão ali, ó, aquelas redinhas ali. Amanhã eu entro, vamos ver. Ainda tem tempo.
Ah lá, a Janaína entrou no rio. Tô fazendo digestão na rede. Fazer digestão. Amanhã eu entro no rio. Oi? O medo da água puxar mesmo. É gostoso. Oh. Esse aí puxa. Vou tomar um café, tá bom? Hã? Vou esse passo ali em casa, vou tomar um café. Tá, tá bom. Ai, meu filho, tá aí. Nossa, Janaína, eu tô filmando os relâmpagos lá atrás, ó. Não, não é relâmpago, olha ali aquele coqueiro. É, eu tô vendo ali, ó. Nossa, a Janaína tava me vendo ali. Olha! Não, viu? Ó. Agora toma banho. Fez gestão na rede. Nossa, tá uma delícia ali. Mãe, entrei até num pouquinho. É gostoso, mas dá um nervosinho. Não tem como eu passar mal, porque tá batendo de comer. Como que é? Nossa, tá que chove lá, hein? Vamos. Ah, o sol se pôs ali, Julinho. Olha que coisa linda. É, eu falei pra você que era pra cá, você falou que era lá. É, eu pensei que fosse lá, mas tá bem na frente aqui mesmo. Nossa. Nossa, pra lá foi agora. Amorzinho se preparando para dar um tibum na Lagoa Encantada. Poço Encantado. Quem tiver coragem para descobrir o encanto tem que mergulhar lá nas profundezas. Chegou, galera. Tem coragem? Acabou a paz do lago. Aí, amor, vai descobrir o que ele é encantado? Se você mergulha, você desaparece. Não é pra mergulhar. Quer que a gente tire uma foto de vocês dois? Ah, por favor, pode ser. Isso aí, pessoal. Então, me despeço aqui. Tá me dando um soninho. Acabei de almoçar. 5 horas da tarde, acabei de almoçar. Então, vou me despedindo desse vídeo. Obrigado aí a você que assistiu esse vídeo até o final. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal.